Olá, gente, muito bem-vindo a mais um vídeo. Olha só, o famoso churros de Capão da Canoa. Vamos perguntar aqui. Quanto é que tá o churros, moço? R$5. R$5. Quer fazer uma propaganda aí? Melhor churros de Capão. Melhor mesmo. Aí, ó, viu? É bom, gente, é bem bom. Aqui, então, é a Rua Cepé. News pra vocês, é o principal ponto aqui de Capão da Canoa, o centro, né? Nós vamos dar uma volta aqui hoje para vocês verem o que a gente tem de gastronomia e o que a gente tem de lazer, no caso, né? Aqui nós temos também nosso carrinho amigo da pipoca. O pessoal quer saber quanto é que é a pipoca, gente? Tem 5, 8, 10. 5, 8 e 10. Feito, obrigado. Boas vendas aí. Olha só, gente, eu gosto muito dessa rua aqui, em especial de um lugar, de uma sorveteria chamada Gelfs, que eu vou filmar para vocês aqui. Então, o que a gente tem, tá? Aqui eu também apelido carinhosamente essa rua como Faixa de Gaza. Por quê? Porque tem mais de 30 imobiliárias aqui. Mas olha só, eu quero te mostrar o que a gente tem de gastronomia aqui, tá, meus queridos? Aqui a gente tem um hotel bem no centro aqui. Nós temos várias lojas ali, várias lojas. Aqui desse lado aqui também tem várias lojas, questão de roupa, né? Vamos comigo dar mais uma volta aqui, eu quero te mostrar até o final na outra praça lá. Vamos lá? Olha só, aqui a gente tem uma loja de roupa, estilo meio goiano, goianinho, né? Aqui a gente tem uns colegas nossos aqui da imobiliária. Outra imobiliária, mais outra imobiliária. Mais outro. Ei, velho, tudo bom? Tudo bom? Aí, ali, meus queridos, ó, a joia de ouro dessa rua é aquela sorveteria lá. Olha só que interessante. Cara, tem um buffet ali muito bom. Tem um negócio ali extraordinário que vocês têm que experimentar. Cara, é muito bom mesmo, tá? Vamos caminhando aqui pra gente conhecer mais. Eu vou atravessar a rua agora aqui, lá de lá, pra você dar uma olhada mais de perto. Vamos lá? Um carro aqui. Fala aí, comenta nos comentários o que você tá achando dessa iniciativa de mostrar mais a cidade, né? Olha só, então tem mais lojas desde lá, de lá, tudo até aqui também lojas, tá? Lojas bem legais. Aqui nós temos nossa sorveteria, vou te mostrar os preços aqui. Essa sorveteria tem há mais de 50 anos em Capão da Canoa, tá, gente? É um ponto já que eles têm aqui há muitos anos, tá? É a terceira ou quarta família, uma coisa assim. Eles têm o outro lado também. Inclusive, pra você ter uma ideia, o sorvete deles é melhor que o sorvete do McDonald's. Vamos conhecendo mais um pouco? Ah, detalhe, tá? A Cepé aqui, ela tá a 3 quadras do mar. Olha só, vamos lá. A gente tem um mini bazar, um mini shopzinho ali também. Nós temos 2 shoppings nessa rua, eu vou te mostrar um pouco deles. Olha só o que a gente tem aqui, as lojas que a gente tem aqui, ó. Loja de roupa, bolsa, chinelo, calçado. Vê se você se identifica com alguma, com o nome de alguma, se tem na sua cidade aí. Olha que legal essa toalha. Cobertor, não sei lá. Edredom, não sei. Poxa. Olha só, do outro lado aqui, deixa eu te mostrar, ó. Tem máscara ali, meu. Tem máscara ali. Mais loja de roupa aqui, bonés. Ó, ó, deixa eu só mostrar aqui, ó. Feira de lançamento Outlet. Quem se identificou aí? Temos uma Boticária. Essa aqui você conhece, né? Tem tudo que é lugar, né? Mais lojas aqui. Inclusive aqui, esse aqui é um hotel também pequeno, mas é um hotel bem procurado. Aqui tem mais lojas. Aqui é uma loja de grife. Deixa eu te mostrar. E... e aqui, meus queridos, ó, aqui é o maior shopping, o segundo, né? O maior shopping de Capão da Canoa, que é essas duas torres aqui, ó. Meu querido, eu vou ficar te devendo, porque esse shopping não é igual os shoppings da grande capital. Ele tem um andar só, 2 andares na verdade, mas não é um shopping muito grande, tá? Aí nós temos outro shopping aqui, que é chamado Sunset Boulevard. Bastante lojas também. E aqui, meus queridos, ó, vamos dar uma volta no shopping aqui.
quero te mostrar. Vamos lá. Olha, bastante, bastante movimentado hoje aqui em Capão da Canoa. Bastante mesmo. Ó, nós vamos entrar no shopping aqui e vamos sair lá na parte de trás. Vamos dar as voltas, eu vou te mostrar aqui o centro e a praça central aqui de Capão da Canoa, outra praça. Olha só. Bom, entrando aqui no shopping então. De cara temos casquinha do Mac, R$4. Promoção, hein? Tudo pela metade do dobro. Aqui então mais uma loja de capa de celular. Dá uma olhada pra te ver, não é um shopping tão grande, né? Uma loja que já fechou aqui. Ainda tem umas pra alugar que não alugou na temporada. Inclusive aqui nós temos um cinema também bem bom. Só que agora por causa da pandemia tá fechado. Vamos caminhando aí. Ó, então o shopping, aqui eu tô bem no centro do shopping. Nós temos uma entrada por lá, que é a rua lateral. Temos aqui atrás uma e também pro lado do mar aqui temos outra entradinha. Aqui tem uma cafeteria muito boa, bem famosa aqui na cidade. Olha só. Essa loja aqui em especial, eu vou parar aqui para comentar alguma coisa. Você que gosta de decoração, gosta de dar um presente para alguém, não deixe de visitar essa loja aqui, hein? Não é mexer, é bom mesmo, tá? Bom, aqui tem uma livraria também, preços populares, bastante livros, loja de roupa. E aqui, meus queridos, nós vamos chegar agora na parte dos fundos aqui do shopping, onde tem os restaurantes, onde tem os bares, as lancherias, né? Essa aqui é a rua atrás da CPE, chamada Rua Guaraci. Aqui na nossa praia, as ruas todas têm nome de, vamos dizer, nomes indígenas, para não dizer de índios, né? Olha só, então tem um restaurante grande aqui, Sabor e Pizza, tem outro lá, tem outro aqui também. Ali atrás tem uma praça e aqui nós estamos a uma quadra do mar. Só para ter uma ideia, no verão o pessoal fecha tudo aqui, ó, que não passa carro, só pedestre, né? Vou te mostrar ali, ó, só pedestre, tá? Aí, isso aqui fica uma passarela para as pessoas caminharem aqui. Lá é a praça e lá tem as banquinhas do camelô que eu já vou te mostrar. Só te comentar uma coisa aqui. Então o pessoal fica caminhando aqui no meio dos restaurantes, do bar. O último bar que tem lá perto da beira-mar tem música ao vivo, direto, quase todos os dias. Quero te mostrar agora a praça aqui, vamos lá? Você tá achando desse passeio em Capão da Canoa? Eu vou ser bem sincero para vocês, Capão da Canoa é muito melhor no inverno. Tudo aberto, funcionando com menos gente. Mas no verão também é bom, né? Uma água fica mais quente e tal. Aqui então, meus queridos, ó, crepe, as banquinhas dos camelô, que depois eu vou passar ali para mostrar para vocês. E aqui é mais uma praça que eu filmei à noite também, vou te mostrar no final o vídeo dela por cima. Aqui nós temos mais lojas ali, né? O shopping, aquele que nós entramos e saímos, é essa torre aqui, ó. Tem saída por aqui também, dá uma olhada aí. Ele é um shopping de dois andares e em cima são torres, quatro torres com apartamentos de moradia. Olha só, vou conhecer aqui mais. Aqui nós temos mais lojas. Mais barracas de crepe, né? Mais umas, bem bom, vende bastante. Aqui uma coisa diferente aqui é que tem bastante também artistas, que nem aquele lá, ó. Artistas de rua. Não sei se você tá vendo lá, vou dar um zoom lá. Essa é uma música famosa do Sul aí. Agora eu vou te mostrar aqui a praça então, vamos lá, aqui os crepes, ó, só te mostrar aqui o, só vou filmar aqui o... os sabores que tem, tá? Como é que é o nome aqui da lá? Crepe Maria. Obrigado. Ó, então aqui, essa aqui é a praça central de Capão da Canoa, tá? Praça dos Camelô, Praça das Banquinhas, mais famosa. Aqui tem um ponto de venda, um outro parque aquático gigantesco, maior que o Marina Park, é o Aqualux.
E eu vou fazer um vídeo especial deles depois, tá? Então aqui, essa aqui é a outra praça. Dá uma olhada aí. Tudo bem pertinho do mar. Você notou que a gente saiu do shopping, foi de uma praça a outra caminhando. 10 minutos eu tô falando com vocês aqui ainda. Olha só, detalhe, tá? Deixa eu voltar aqui, só um pouquinho, acabei me esquecendo. Vem cá comigo. Uma coisa muito importante para quem não conhece, vai ficar hospedado aqui ou vai vir morar, é que assim, ó. Aqui nesse prédiozinho chamado Longo, uma loja Longo, super loja Longo, é uma loja bem famosa, antiga, vende de tudo ali, irmão. Vende de tudo, gente. Vende desde rejunte até uma válvula de graça, vamos supor assim. Uma farmácia associada aqui no centro. E esse mercado tem tudo que você precisa. Um mercado bem, não é muito grande, mas tem tudo, até para você fazer um rancho. E aqui é um dos hotéis mais famosos, é o Hotel Coma. Aqui parece pequeno, mas ele é gigante, ele vai lá para trás, tá, gente? Inclusive, a A4 é naquela rua ali, em direção ao mar. E agora eu quero te mostrar as banquinhas para a gente finalizar esse vídeo. Opa, bom. Vamos fazer uma pergunta pros caras aqui. Tudo bom, cara? Tô filmando pro canal aí, cara. Quanto é que tá o ingresso pro Aqualux? Passaporte antecipado aqui é R$83. R$83. É, lá na BT do parque é R$125. 125 por pessoa. Tá. Obrigado então, hein? Valeu, cara. Você viu o preço aí, né? É barato, cara. O que que faz com R$80? Não faz nada. Deixa eu ir por aqui então pra você ver a praça. Olha só que legal. Cara, essa vaquinha aqui, ó. Isso aqui é muito engraçado, né? Essa é a vaca mascote do Aqualux. Engraçado demais, né, cara? Ou cômico, vamos dizer assim, né? Vamos lá então, gente, vou mostrar. Aqui os banheiros, tá? Público da praça. Tem a pessoa que cuida, tem guarda aqui na praça, apesar de não ser municipal. E aqui, meus queridos, nós vamos dar uma volta nas bancas do camelô agora. Vamos ver o que que eles vendem. Coisa de camelô, óbvio. Mas vamos ver o que que eles vendem, ver se vocês se identificam. Ó, então ali começou. Cada casinha dessa aqui tem umas 6, 7 lojas, tá? Então aqui tem uma, duas e assim vai. Vamos dar uma volta aqui. Cara, a gurizada aqui fica louca. Quem tem criança pequena aqui, eles ficam loucos nessa parte. Pracinha, brinquedo, sorvete, crepes, de dia praia. Olha só. E aqui, meus queridos, desse outro lado aqui, nós temos as bancas de lojas artesanais. Tudo bom, Fred? Ah, oi pro pessoal do canal aí. Não, não, esse aqui é o Fred, uma figura bem conhecida aqui em Capão da Canoa. Né, Fred? Esse é meu cunhado, pra quem não conhece, viu? Olha só, então aqui tem mais essas barraquinhas aqui de artesanato. Até vamos por aqui, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, olha só que interessante. Todo verão eu compro uma pulseira aqui. Esse verão eu não comprei ainda. Olha só. Aqui as banquinhas. Então. Olha aí, rapaz, tem um Homem-Aranha, tá ali. Vocês viram? Homem-Aranha também verá nem Capão da Canoa. Ah, tudo bom? Dá um oi pra galera do canal aí, que é corretor da praia, viu? Homem-Aranha, veraneia em Capão da Canoa, né? Melhor praia pra se veranear, não é? Olha só, vamos passar aqui no meio das... as banquinhas. Ó, tem mais loja aqui, gente, tu se perde aqui. Ó, loja que vende artesanato gaúcho, espeto, cuia... Bombacha, vende tudo que o gaúcho precisa aqui. Menos a carne. Ó. Comenta aí depois o que você achou desse vídeo. Depois eu vou disponibilizar no canal os vídeos das praças aqui, gente. Todas as praças.
Como eu falei em outro vídeo, o Capão é famoso porque a cada 3 quadras tem uma praça. E é tudo pertinho uma da outra, as lojas, tudo, né? Aqui tem uma galeria. Bem bonito. Ó, até o Guns N' Roses tá aqui na nossa praia. Gente, o vídeo era esse aí. Muito obrigado por você ver até o final. Agradeço de coração. E te convido a conhecer a nossa praia, a nossa cidade de Capão da Canoa. Finalizo aqui com a vista aqui, em direção ao mar. E a A4 Imóveis é ali. E um dia eu vou mostrar o meu escritório para vocês, tá? Um abraço, beijo no coração, até o próximo vídeo. Deus abençoe e tchau!